Salve, salve, galera. Puxar uma carguinha aqui, né, moçada? Configurar aqui. Carregamos aqui. Estamos carregando 32 toneladas de ração.
Eu já fiquei nesse posto aqui em Pimenta Bueno. Entra aqui. Ele também vai pro São Miguel do Vapore. Pimenta Bueno. Realmente tem aquela. Cheiro ali. Na porta e parando. Ué. Achei esse aqui desativado ontem, né? Que tá jogando com gelo, vamos ver. Thank you.
Fala, Davi, já tá aí. Lembra de mim? Sei, tem bastante Davi que parece, hein, mano. Rolim de Moura. Ai, que mania da... Eu tô reto. Salve, Denis. Aquele que perguntou se você conhece a Matrix. Ah, tá. Lembrando. E aí, Denis? Fala, Menes. Você tá bom? Você tá no mapa RC Brasil? Tô sim, Denis. Bom dia, Roger. Estou aqui em Rolim de Moura. Essa região aqui eu conheço pessoalmente. Lembrei sim, o Davi. É que passa tanto Davi, né, mano? Se não me engano, depois de Rolim de Moura, se não me engano, é São José do Guaporé, né? Não é não? Bom dia, Gleido, na boleia já cedo. Toma aqui, mano. Tô testando esse caminhão aqui. 1634. Tá pro bovinho que gosta de fazer rotatório, hein? Acho que vou aumentar esse trânsito. E aí, como que você está, rapaziada? Conhece o Denis, mapa? Sei não, hein, ô René. Não parei para somar não, mas é. Tinha um site aí que eu coloquei todas as minhas peças do antigo, né? Só que eu não atualizei pro novo. Depois vou atualizar pro novo. Tá aí esse site, ele avalia em dólares, tá ligado? Que até na minha Steam tem o site, tem um site lá. Eu jogo mais nele. Ah, legal, mano.
Faz dia que eu não jogo nele. Eu notei uma coisa aqui. Deixa eu... Porque eu tava rodando no gelo, né? Na configuração do gelo lá. Aí na configuração do gelo, ele fala pra tirar esse aqui, né? Ele fala pra tirar esse aqui, ó. É... Oclusão ambiente do... Eu deixei desativado. Parece que tava mais limpo. Opa, deixa eu dar uma olhada. Deixa eu voltar aqui. Tava andando lá no gelo, lá você tem que desativar esse aqui, tem que deixar desativado. É, deixa o mapa mais limpo, né? Deixa eu ativar de novo. No alto. Aí ele aumenta mais o alcance. Ele aumenta mais coisa na frente. Deixa eu ver profundidade. Engraçado, não sei. Tô mexendo esses tranqueiros, desregula tudo. Sei, mano. Sei nem quanto foi. $8. PC, o que é fraco nele é fraco de vídeo, né? Aí depois que eu começar a trabalhar, vou ver se eu pego uma geração atual aí. Aí vai ficar mais top. Falei que ia aumentar o tráfego, esqueci, mano. Tráfego aumenta. Tráfego. Local 2. Tá, entrega aqui nessa cidade, só que tem que entregar na fazenda. Quando a Steam mudar, vou ter que trocar a bomba.
bomba e o meu PC. Vai pra qual? Quem você falou? Estrada de fazenda, top. Olha o Mercedão aqui. 1634. Tanque de plástico mesmo, todo originalzinho. Bomba é o calibrado, calibrar o PC. Ah, tá. Ai, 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 ai. Tá na fazenda, gente. 66 km tá fazendo pra dentro do mato aí. Salário! Esse GPS que apareceu aí é do jogo? Você fala esse aqui, ó? É um modzinho, pô. Yara. Rapaz, vou pegar 60 km de chão aqui, rapaz. Isso é Deus. É chão, hein? Isso aí é Yara. Ele é o GPS da modificado daquele ali, ó. De cima ali, ó. Só vai lá na oficina Steam lá, depois que você tiver aí na sua casa, vai na oficina Steam e procura Yara. É aquele que você falou assim, que você achou, falou que tava o primeiro lá na lista. É dele, pô. Agora aquele dali que tá na tela ali é do celular, né? Do jogo. Fala, Diegão! Diegão Palmares, gamer! Like, obrigado, meu amigo, pelo like! Rapaz, vou pegar um trechão aqui de fazenda, hein? Fala, Gabriel! Como que você tá, Gabriel? Sim, legal, vou ver lá. Pois é, tá na Steam, mano. E aí, Gabriel, como você tá? E o Goiásão aí? Você é de Goiás, né? Oi, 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 oi. De Goiás, Goiás. Opa! Achei que o caminhão ia tombar, ué. Tudo sussa. Vou subir aqui.
Tudo chique do bacana. Vai derreter os pneus no chão quente. Beleza, Diego. Ah, rapaz, você viu aí? Mas não, rapaz, mula aqui é bruta, hein? Mula não tem subida pra ele não, tio. Não é que passamos pelas fazendas. Rapaz, agora me deu uma fome, hein? Tô errando as marchas aqui. Mas isso aqui é 16 marchas. Isso aqui é o famoso 16 ZF16, aquele do tapinha do lado. Ainda vou fazer um câmbio desse aí, cara. Vou fazer um câmbio desse aí que dá o tapinha do lado. Nossa, tem um cara que fez projeto aí, só que ele tava até vendendo, né, os acessórios para você chegar e só montar o câmbio. Só que agora ele parou, né, pro canal, virou empresário e tal. Só que eu tô em contato com ele aqui, vou ver se ele vende esse projeto para mim, passa, sei lá. Quero fazer isso, viu? É top demais, mano, você é doido. Os lugares costumam ser bem muito quentes, chão de terra assim. É, e aqui e Rondônia é quente, né? Igual Mato Grosso, hein? Mais bonito que essa mula, só o GPS em cima. Um laptop. Acabei de terminar o almoço, senão eu ofereci. Aí sim, cara. Ó, top. Eu levantei agora, muito calor. Ah, imagina, mano. De dia não dá pra dormir não, né? Pá, vamos chegar à noite, vamos pegar a janta aí na fazenda, hein? Falta 24 km. Jantar e descarregar, né? Amanhã cedo. Valeu, Diego. Esse mod de cima aí do. Aí tá. É, chama Yara o Gabriel. Só puxar aí no. Puxar no. Aí no. Na oficina. Steam. É? Nos outros vídeos aí eu tenho link dele aí, só acho que esse aqui eu esqueci de colocar, mas chama Yara. Então, vamos entrar pra cá. Falta 17 km, vamos pegar a janta lá, hein, moçada. Domingo hoje o cara não descarrega não, hein? 18 e 9. Então vamos dormir por lá e descarregar amanhã cedo. Na segunda-feira. Ah, tá. Top, show de bola, né? Aquele olhinho ali que dá um medo, né? Você tá olhando pra gente. É, eu tô sempre acompanhando aqui a oficina Steam. Sai muita novidade quase todo dia. Vai, tô com uma fome, hein? Tô vendo essa pontezinha de madeira aqui.
carregado de ração, moçada. Que ponte feia, hein? Você tá do... Nossa, tá perigosa. Eu já atravessei muita ponte feia, hein? Na vida real. Errando marcha aí, tudo. Chegando. Longe tá fazendo, hein, moço? Aqui é a sede da fazenda, né? Vamos descarregar aqui do lado. Ação. Pelo visto não tem ninguém. Olha o cachorro. Postar ali, né? Descarregar.
Espera aí para descarregar. Ai, agora vamos descarregar agora, rapaziada. Amanhã. Vou ter pegado aqui, né? Carregar aqui.
ver se tem alguma carta aqui. Tem um boi. Madeireira, acho que não. Vê se eu acho madeira ali para transportar. Não, não, tem bem aqui, tem um. Nessa aqui, pertinho. Fala, Step. Buena tarde. Tarde buena. Evento lá. Mas eles sacanearam agora esse evento, né? 20 entrega, você tem que toda hora tá indo dentro daquele negócio lá e voltando, isso é louco. Tentei ainda fazer mais uma ontem. É uma plantação, né? Consegui descobrir, né? Deixa quieto. Que descarregar nessa empresa aqui, semente, só que cheguei no domingo, né? Aí descarregou agora segunda-feira de manhã. Olha ali na madeireira ali, você acha umas madeira pra transportar. Um lugar de extração de madeira aqui. Ai, vou colocar um
uma boia pra mim ali, rapaz. Tô tremendo de fome. Come. Comi só um pedacinho de pão ontem. Pegando, hein?
Matei quem tava me matando. Falar em uma empresa, tem que esqueci de perguntar. Pois é, ficou dele. Dá a resposta hoje, ô Step. Quer dizer, não, minto. Dá a resposta ontem a. Dá a resposta ontem a. À tarde, mas. Não falou nada, era pra começar hoje. Falou nada. Eu achei que ia fazer teste, alguma coisa, só fez uma entrevista lá. Perguntou umas coisas pra mim e tal. Aí é só pra. De hoje, era de hoje até dia 30. A dar uns 12 dias trabalhado. Aí fiquei esperando ontem eu ligar, mas não falou nada. Aí esperando. Davidson Moura, bom dia. Bom dia, Davidson. Como vai? Bom? E você? Vim pelo Davi CM Game Player. Opa, obrigado pela presença. Ai, ai, comi agora, hein? Viu, menino? Tá com fome, viu? Comi só um pãozinho de nada. Ei, Step, você chegou de baixar o Promod Canadá aquele dia quando lançou? A gente lançou uma correção. Eu coloquei até no na comunidade lá. Agora é um versão 1.2.5A. Eles achou que eles tinham colocado lá aquela nova empresa lá, né, aquela pista lá que entrou no jogo. Aí eles só tinham feito só a compatibilidade, aí soltaram. Aí teve que refazer de novo. Bora aí, um feijão, arroz e um fígado. Ixi, olha só. Top demais. Ontem eu comi fígado. Fígado de. Acho que é fígado de galinha, mano. Gostoso demais, né? Isso é doido. Fígado de qualquer jeito é top. Galinha de boi. Dá mais ceboladinho assim, rapaz do céu. Uma banana frita. Tá doido. Vamos ver se nós achamos a carga aqui, né, moçada? Bom dia, Davi Semi. Como que você tá? Vixe, não tem carga não, moço. A empresinha tá tudo falida, hein? Não tem carga não. Deixa eu ter que voltar aqui, pô. Será que vai ter? Bom, se tivesse um caminho aqui, ó. Sim, Vila, só postar, atualizei, mano. Obrigado. Eca, fígado, nem gosto. Você é doido, moço? Fígado é bom demais. E aí, como estamos nessa entrega? Caçando carga aqui. Não acho.
Todo fígado é ruim, é. Você é doido, moço. Você ainda sabe o que é bom. Vocês Nutella aí, não sabe o que é bom, não. Será que tem um caminho aqui? Tem não. Olha, pior que tem, véi. Ah, não tem não. É, fígado é ruim, é ruim. Ah, Step, você é da velha guarda, Step. Você tá. Virou Nutella também, rapaz? É, nem paga. Tem que ser fresco, mano. Uma cervejinha então nem se fala. Não pode falar, não é? Peguei? Rodelas aí. Maria Chorona? Ah, tá. Maria Chorona é. É. Cebola, né? Como é que é fígado, sei lá, não vai mesmo. Ah, não vai. No dia que vocês não tiverem fígado pra comer, nós vão. No dia que vocês. Cara, essa geração de hoje tem que. Os caras tem que passar por um. Aqui o meu guri é cheio de frescura também, não come isso, não come aqui. Ah, eu não, eu como de tudo, porque. Sendo bem feito, mano. Gosto de cebola. Igual numa casa de um pessoal conhecido meu lá. Tinha uma renca de filho lá, né? Mais ou menos uns 7 ou 8 filhos. Aí um não gostar de uma coisa, outro não gostar de outra. Ai. Toma banho. Eu não consigo comer camarão. Ah, mas é. Essas comidas aí, tipo camarão, essas coisas aí, não é. Não é comida assim, assim, é. Como falo? Tradicional, né? Que a gente come no dia a dia. Mas tem gente que é sem graça, não. As comidas tradicionais os caras não comem. Tipo, tem pessoas que não comem. É, comem só galinha de granja, não comem galinha caipira, uns que comem banana frita, outros que não comem, outros que. Nossa, é uma frescuraiada, mano. Negócio. As coisas, camarão, essas coisas aí é coisa de gente gente metida, gente que tem grana. Falando de nós, meros pobres imortais. Thank you.
Tá bem, não digo, por acaso um dia vocês vierem na minha casa, vou fazer fígado. Eu sou assim, se quiser comer, come, se quiser, passa fome. Tipo, tirando esse tipo de alimento que eu não tenho costume, como carne de, por exemplo, de bode, esse tipo de coisa aí do Nordeste que eu não tenho costume, ao resto eu falo assim, carne de bode, porque eu trabalhei com um cearense, né? Ele comprou uma vez um bode, é bode, né? É carne, não, carneiro, não é carneiro, não, é um bode mesmo. Ele mesmo matou o bode, eu ajudei ele a limpar o bode lá e tal. Aí ele pegou aqueles miúdos do bode. Aí ele pegou, acho que é, não sei se era parte da ali do saco do bode, encheu o trem de coisa ali de miúdo, umas temperaiadas lá. E cozinhou, aquele trem cozinhou, tirou da água aí, cozinhou de novo, fritou, depois cozinhou, rapaz, tá, hein? E eu vendo aquela preservada toda lá, né? Eu fui comer a carne do bode aí, cara, não foi por causa do cheiro, assim, um cheiro muito forte. Aí, não foi, velho, mas assim, coisa que eu não sou acostumado, né, mano, comer. Pra mim isso aí. Churrasco. Churrasco. Eu posso passar fome, mas também onde vou descobrir. Pegar um fio. Quem não gosta de bode vive nos Estados Unidos. Vixe. Tem um inscrito aí no canal que não vive sem um pé de frango. Pois é, mano, pé de frango. Ah, eu prefiro outras partes do frango do que pé de frango, né? Magazunzaki, que bagulho é esse, filho? Salgado, pode vir um sertão conhecido. E aí, Paulão? Você tá bom? Que bagulho é esse, filho? Macazunzaki? Macazunzaki. Ai, ai. Que é isso? Oi? É igual o Step, né? Falando esse dia de acarajé. Eu não conheço essas coisas aí. Essas coisas eu não comi, não. Gosto da culinária regional nossa aqui, que é bem top. Gosto dessas coisas tradicionais que a gente come, tipo fígado, carne de galinha caipira, galinha de granja, porco caipira, porco. Isso aí, normal pra mim.
O cara já é bem quentinho, hein? Nunca nem vi. Ai, parei. Passei do lugar. Fazer uma manobra ali. Mugunzá é iguaria de doce. Doce daqui é de grão de milho branco. Hã? Não entendi. Ah, canjica? Canjica eu gosto. Cozido com... Ah, isso aí eu gosto. Agora você tá falando minha língua. Como é que é? Magungá. Manguzá eu conheço como canjica, pai. Isso eu gosto. Aí pode deixar uma bacia pra mim que eu como e trazo sozinho. Bom mesmo é rolinho assado. Hã? Lá ele. Tipo canjica, me parece. Ah, agora sim, canjica. Canjica sim, é. Agora você tá falando minha língua. Boa tarde, Gazinho. Lac 17. Boa tarde a todos. Vocês nunca comeram magunzá? Ah, sim. Você pôs essa característica do que vocês estão falando aí. Pra nós é conhecido como canjica, sim. Aí, Tiagazinha é do... Tiagazinha é de Goiás. Ela é terra do piqui, né? Vocês não gostam de piqui não, rapaziada? Piqui eu gosto, hein? Piqui com arroz doce. Minha esposa já fez aqui. Eu falei, o quê? Piqui com arroz doce? Nossa, deve ser ruim. Ela fez, cara. Eu mandei aquele bicho pra dentro, aquilo lá. Nossa, gostei demais. Isso é doido. Piqui com arroz doce. Piqui com... galinha caipira ou galinha de granja com carne de porco. Nossa, é bom demais. É bom demais. Piqui com arroz, bom demais. E que acha que isso nem quer? Ela come farelo. Isso é bom demais. Piqui com arroz doce. Pois é, mano, eu comi, eu gostei, velho. Você é louco. Tipo umas bolinhas amarelas. É isso mesmo. É bom demais, eu gosto daquele lá, pizza. Do céu. Goiânia é a terra do piqui. Aqui em Mato Grosso também tem bastante. Dá natural no... natural no mato. Nunca provei. Sério, Steph? É doido. Que planeta que tu vive? Ah, vou levar pra Gir Paraná esse... Aqui não acho carga pra essa bagaceira, vou levar isso ali.
Gosto demais, não pode mastigar. É verdade. Não, vou carregar esse trator aqui, vou voltar lá pra Jiparaná, lá. Lá tem carga de... pra... graneleiro. Tá errado essa porcaria ali. Puta. Não tá dando. Não tá dando, é. Contato, sabe? Bagaço. Todo mundo tá usando esse GPS novo, eu achei bem interessante. Podia vir no original. O que você achou? Não achei não, cara. Tô achando que eu joguei ele junto com umas placas que eu... fiz uma limpeza aqui, joguei umas placas mãe fora. Uma eu sei que eu tinha guardado, né? Outra o cara pegou e tinha comprado de mim, mas nem pagou. E não devolveu outra memória. Eu tô sempre olhando aqui nas caixas onde tem os itens, né? Pra ver se... tá guardado. Os itens novo que eu tenho, eu peguei e coloquei tudo numa caixa separada. Agora os itens mais antigos eu um pouco joguei fora. Até uns processador que eu tenho aqui, os antigos, tem uns processador bom. Tem que ver onde que tá essas coisas. Se é que ainda tem ainda. Eu lembro que eu joguei duas placas mãe, uma da Asus e uma da MSI.
Aí uma memória o cara pegou e vendi pra ele. Ele nem me pagou e nem devolveu a memória. Entendeu? Ele pegou e mandou mensagem: tem memória DDR3 aí? 4 GB e tal. Eu falei: tem, cara. Aí ele falou: quando você me faz uma aí, cara? Eu falei: me dá 50 aí. O cara, 50 conto, o cara não pagou e nem devolveu a memória. Safado. Pedi isso de graça, né? Não fala nada. Como é que é tal do malandro? É o malandro, assim. Sempre tem um malandro. Uma hora esse malandro aí sai. Cai do cavalo. Só vive com PC remendado esse cara. Quando eu não tinha PC bom, ele tinha mais ou menos. Aí, depois que eu montei o PC bom, eu comecei a ver, cara, o cara só tem só trem bucha. Pois é, mas isso aí faz tempo já, isso aí, o tartaruga. Esse do... da memória aí já faz tempo já. Não é agora não. Só, eu tinha duas, né? Tinha duas, uma ele... eu vendi pra esse carro. E a outra eu falei pra você, eu deixei, acho que não sei se eu deixei na placa que eu joguei fora ou... que eu tava vendo aqui, eu tenho um monte de memória, mas só que tá DDR2, né? Aí eu tô tentando achar DDR3, DDR2 tem bastante. Eu vou até jogar essas porcarias do turminho no mato. Um monte de processador aqui da série 775. Um monte, tem uns... vou jogar tudo fora. Na época eu tinha comprado uma placa 765 top. Aí eu acho que eu... ela deu pau lá no socket dela. Aí eu fiquei de arrumar, né? Aí hoje em dia não compensa arrumar uma placa antiga dessa. É uma placa grande, só se... além das duas que eu joguei, tem essa uma que é da Gigabyte. Aí eu joguei uma da ASUS e uma da MSI. Ah, correr, mano. Correr é pura bucha. Essa não trem mais enrolada, é correr.
prevendo aqui no WhatsApp aqui, tô. Aquele caminhão do Nene é o 1938, né? Aquele que ele sorteou, né? Primeiro caminhão que eu faço com rodas, acho que é roda de ferro. Rolim de Moura, chegando no Rolim de Moura novamente. Pagi Paraná, de Paraná lá, encontra carga para Graneleira. Eu sempre quis saber o que é isso aqui, ó.
Lá em Rolina e Moura tem esse negócio que é cheio de... É cheio de câmera, de guarita. Aí tem umas... As bandeiras internacionais. Alguma base de... Oi, Step. Saiu uma atualização de correção do RBR. Vou baixar novamente. O RBR voltou aquele montão de arquivo novamente. Não é não, eu já passei por aqui. É uma vai ser uma base. Louco. Na vida real já andei pra esse região. Eu só não fui em Campo Velho, mas essa região toda aqui do... Já andei já. Campo Velho, Porto Velho, Campo Velho. Só não cheguei de Porto Velho, cheguei de Ariquemes, lá pertinho. Ah, voltou de novo, porque tem gente que tem internet fraca e tá reclamando pra baixar. Olha o mapa. Ah, o pessoal tá tudo zangado, esse negócio. Tá tão legal, né, cara? Ixi, aqui. Tá tão legal aquele pouco de arquivo. Sempre assim, né? Tem que sacrificar por causa de tem pessoas que de internet fraca, pessoas de PC fraco, aí sempre tá. A gente tem que estar sacrificando as coisas. Voltou aquele monte de arquivo. Eu não baixei ainda, mas o pessoal, nossa, pela reclamação do gol lá. Vou avisar você porque eu acompanho lá, né, o site. Outra coisa, aquele pessoal que enche o saco com a pilauch downloader lá. Isso parece uma tara pra tal downloader, velho. Eu nunca baixei nada pra esse tal downloader. Baixo tudo pelo link. O PC do cara não funciona, o cara tá bravo.
horário passa mais de rápido, você é louco. Será que hoje sai finalmente o costelete do Rafael? Não tô nem ligado nessa parada, vai desmassar hoje? Aí ó, mapa RC, aí ó, mapa RC. Aí não, né, mapa RC. Aí. O mapa já não é aquelas coisas, né? Aí ó. Não, tem beta teste, tem besta teste, o cara não vê esse aqui, né, mano? Aí. Buraco aqui, ó. Eu não sei, mano, como que esses caras jogam assim, não vê essas coisas. Tá deixando muito a desejar, né? Acho que ia trazer cidade nova e tal, e bababá, e bebê. Os caras só fazem, ficam fazendo live. Só vive de polêmica esse povo lá. É um menino brabo lá porque baniram a conta dele porque as de. Ele comprou um reboque aí. Aí parece que o reboque tinha lona, parece ser da. Do pessoal do RC. Sei que deu uns BO aí. Igual do meu lá naquela vez que deu aquele BO lá. Ele resolveu, né? O meu carro depois de 3 anos resolveu. Eu sempre bati na tecla, pô. Eu sou. Meu
se eu tô certo, mano, eu vou atrás do meu direito. Mas se eu tivesse errado, aí beleza, né? Tava certo. Deveriam, né, atentar para esse tipo de coisa. Eu vou ficar pé da vida quando eu entro no mapa e acho esses buracos aí, mano. Isso é louco. O mapa dourado é cheio desses aí. O buraco tá no outro lado. RBR. Rotas do no IAA, lá na Bahia, lá tem lá um trecho lá que tá com buraco. Acho que a galera reportou, acho que na atualização agora vai vir arrumado, eu acho. Do zero. Falar a verdade pra você, o único cara que eu vejo fazendo reboque do zero, ele começa a postar desde do primeiro. Primeira coisa que ele faz é o Tonho Nunes, o Lucas Santana, o M29 também. Já vi já 3D de reboque dele. Lucas Santana, eu acompanho lá ele lá o site dele lá, você vê lá os itens que o cara faz. Só trem de qualidade. Eu conheço. Qual mais ou menos igual esse aqui, só que a extensão dele lá é maior, né? Na entrada ali tem uma ponte, a extensão de Cacoal é grande, vai longe.
Mas é, você passa no meio da rodovia, dos dois lados é a cidade. Lado direito e lado esquerdo. Mais pro lado esquerdo que é a cidade também. Paraná. Desviado pra equipe. Estamos chegando aqui já. Entregar e tchau, obrigado.
Nossa. Voltou aquele monte de arquivo do RBR. Eu tô com força, hein? Vamos ver. Aí, rapidão. No, quando era pouco também era rápido. É louco. Salve o canal Charme, você tá bom? Você tá doido, moço. Coisa demais, né? RC Brasil. Uhum.
Acho que eu copiei, que não cortei. Vou cortar. Um arquivo. Não vou nem pegar essas prendas aqui da antiga, não. Jogar fora. Beleza, meu brother. Agora vou ter que jogar tudo isso aqui, mano. Coisa demais, velho. É louco. Tem que ver se tá tudo aí. Bater uma foto de tanta coisa, hein? O cara nem sabe qual que é. Tem aqui. Deixa aberto que é capaz de. Tá faltando item. Deixa eu ver isso aqui. Coisa demais, mano. Colocar parte aqui. Parte 16, cadê 16? Parte 16. Vamos começar aqui do. DLC Goiás. DLC Goiás. Mandar pra trás. Isso. DLC. Isso. Depois o DF.
Agora tá do parque. Comprei minha DLC, não tem. Mod KM também não, boa parte. Vamos ver essa parte agora aqui. Parte 1. Parte 2. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, 12, 13, 14, 15, 16. Agora é tudo isso aí, rapaziada. Agora os antigos. Os antigos só tinha esse aqui só. 'Cê tá doido, moço. Coisa demais. Vamos ver se o sem Europa dele já. Se o sem Europa dele já tá atualizado. Que a última vez sem Europa não tinha tirado. Não tinha tirado a parte da DLC nova, né? É por isso que eu não tava usando mais sem Europa. Ixi. Chá normal. Deixa eu ver aqui, moçada, na hora de carregar, o que eu tenho que fazer? Vamos carregar.
Esse save aqui tá dando BO, então tem que carregar aqui nesse. O trem não vai. Vou mudar o save. Deve ter, tá dando de hora. Os caras são bem filho da mãe, né? Tá vendo aqui arquivo zero? Os caras botam lá o zero lá. Bota o zero pra baixar. Só que não coloca na sequência lá. Coloca sequência de um, do um pra. Coloca sequência do um pra. Do um pra baixo. Aí não dá certo, né? Faltando arquivo.
Meu RBR tá atualizado, ao vivo. Aí. Fácil demais atualizar, mano. Você é louco. Não sei o que os caras acham lá uma dificuldade pra atualizar esse mapa. Isso aí, moçada. Já aproveitei e atualizei meu RBR, que agora tem mil link agora. Cê é louco. Depois vou jogar nele. Quantia agora. DLC Goiás. Aí a ODF. DLC Minas. Mato Grosso do Sul, depois a DF. Eu tenho que ter o do 0, 0, 1, 2, 3, 4 até 16. Eita, doido, moço. Coisa demais. É isso aí, moçada. Valeu, obrigado a todos pela presença. Vou fechar aqui. E aí, Guilherme? Vamos fazer um RBR. RBR agora com mil arquivos. Mas baixei tudo aqui, tudo de boa.
Vamos ver como que tá. Sem Europa. Parece aqui do evento, ó. Ah, tá top. Verificar o pneu. Mais tarde nós rodamos nesse brutão aqui.